É isso aí, rapaziada. Hoje estou aqui na loja Surf Lanes, meu grande amigo Lucas. E hoje eu vou estar mostrando para vocês um pouco da loja, tudo que tem aqui para você que curte o surf. Hoje também eu vou estar fazendo sessão de fotos. Eu sou o novo garoto propaganda da loja. Então hoje eu vou estar fazendo para vocês no Mundo Couturette. Vou estar vendo de perto a sessão de fotos, tudo o nosso dia de hoje que vai ser top demais. Lembrando, para você que também queira adquirir sua roupa, vou deixar o arroba deles aqui, arroba Surfland, entre em contato. Lembrando, eles enviam para todo o Brasil, não só para Itapetininga. Então não perca a oportunidade, vou estar mostrando. E daqui a pouco vocês vão ver o Cyborg Brunão com as roupas top da Surfland. Tamo junto, é isso aí, valeu rapaziada.